Oh, my days. Hoje é o dia. Hoje é o dia que é do meu casamento. Estou muito feliz por isso. Estou muito contente. Sabes quão alegre eu estou. Estou muito alegre. Daqui a pouco papai acaba de me preparar para o casamento. E estou feliz porque nós, a Dulce vai ser minha futura esposa. Quer dizer, minha futura esposa não, ela já é minha esposa. Será minha mulher oficial. Na nossa frente temos o Brian e o Joe. Atrás nós temos... Todos esses são os seus sobrinhos. Sobrinhos do nosso... E o tio está no meio. Vamos embora, vamos embora. Vamos grande. Faça barulho. Excited is because I really want to be a flower girl. It's actually my first time being a flower girl. Now, filhos, in every life there is crisis and there are problems. You need to learn how to fix your problems. And how to forgive each other. No matter what the problem is, Rebecca had a serious problem in being able to bear children, but she didn't. Gostaria de agradecer a Deus neste momento que Ele nos deu, um momento maravilhoso. A minha filha está a se casar hoje, é um dia maravilhoso, um dia de alegria. É um dia que a gente esperou durante 2 anos. Turn me around, make me wanna dance. The
Okay, I can't believe this is the day of the wedding. I always wanted to be bridesmaid, and this is my first time being bridesmaid for Uncle Andre's wedding and Mana Dulce. So I can't believe the day has finally come, and we all look beautiful. We do. So yes. I want to confirm your words that when I met you, you said that when you were up here in my life, you will marry me. And I said, stop playing with me. And today you're fulfilling that promise. Thank you for honoring me. In front of my family. In front of God. And in front of my friends. I promise to love you. And I promise to give you those kids that you promised that you went with. Muito obrigado por ser essa pessoa que és. For the wonderful person that you are. Somos duas pessoas completamente diferentes. We are two people completely different. Mas o André faz o possível de entrar no meu mundo e me entender. But André does everything possible to come into my world and to understand me. Eu te amo. I love you. There's no stress that you're going to give me that I won't be able to handle. I'm going to look after you, Ola. And I have this ring to give to you. To say one more time that I'm with you. And with you forever. Thank you for the beautiful daughter that you gave me. Olá, meu nome é Maria, a minha irmã está casada hoje, I'm really excited, I'm really happy with the partner that she's with, and I couldn't wish for anyone better than her. Na minha vida sonho lindo se realizou, presente enviado pelo meu Senhor, você foi como dilúvio de amor, wow. Arrancando do meu peito. Basala que na razão com a ballerina. As cenas lindas que o tempo já não. Você é minha tempestade. Sacana não. Trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém. Amando é, Boninga Zue. Ontem namorada noiva, agora sua mulher. Wow, this is beautiful. Faz bem, Dulce. O coração da gente quando tem a mim, PC. Alguém pra dividir a mim, um grande amor. Uau. Como a brisa da manhã, assim você Rihanna chega. E a Birmingham. Uma ótica perfeita de amor. Uma ponte sobre o rio de dor. Uau. Na minha vida um sonho lindo se realizou. Presente enviado Delfina, pelo Omoni. Meu Senhor. O bonde é Dulce. Foi como dilúvio de amor. Você é de bala. Arrancando do meu peito uma dor. Aí. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Uau. Você é minha tempestade do bem. Ele manjar o som é de somente. Fazendo chuva ao meu deserto, me fazendo acorre alguém. Juro. Amada simplesmente pelo que é. Ai!
Uau, uau, uau. Alimentar com bênçãos o nosso amor. Isis. Fazer valer a pena tudo que a gente conquistou. Vamos juntos fazer um culto de água. Quando nós precisamos. E a Dulce, sacanagem, papá. Sacanagem. Presente e o rei.